pelo menos 3 vezes já com 7 áreas. Tentando corrigir esse posicionamento da defesa, especialmente aqui, pelo lado esquerdo, onde fica o espaço. E esse setor aqui, por onde 3 jogadores já estão jogando também. Choveu bastante no nosso jogo hoje. Aqui com o tempo um pouco antes da partida, tá? Porque pode voltar a chover de fato, é que o campo está um pouco pesado. Não, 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 não